Salve, salve, galerinha! Roosevelt Potter aqui de novo no jogo Monster Hunter World Iceborne com mais uma build aqui de Glaive Inseto. Mais uma bela build de Glaive Inseto. E essa build aqui eu montei para estar encarando o Nerd Gigante aí, ferrenho, galerinha! É isso aí! Bom, vou estar aqui mostrando a vocês a minha build, vou estar falando dela um pouquinho e logo em seguida tá encarando o Nerd Gigante. Mas, lembrando vocês, né? Recadinhos aí, não esqueçam da chinelada no joinha, galerinha. Por gentileza, deixa a chinelada, deem a chinelada no joinha aí. Quem puder chamar os amigos, compartilhar meu trabalho, né? Chamar a galerinha para virem conhecer meu canal. Se gostarem e se inscreverem, eu agradeço de coração, viu? E lembrando a vocês que eu faço live finais de semana. Toda sexta e sábado eu tenho live aí. Eu faço uma livezinha de algum joguinho aí, viu, galera? A partir das 17 horas. Bom, dito isso, bora conhecer aí a nossa build. Bom, contra o Nerd Gigante eu tô usando aqui o Abraço do Alatrion, essa Glaive Inseto top. Muito boa. Gosto bastante dessa Glaive Inseto aqui, né? Melhorias que eu fiz nela, somente regeneração de vida. Todas as minhas lives, galerinha, eu ponho regeneração de vida, viu? Ajuda bastante, ajuda bastante. Bom, ali do lado tá o meu status de ataque, tô com 896. A fiação dessa arma é boa, é a roxa, roxinha. Afinidade 5%, elemento dragão dela é em 800, o selo ancião em médio. Eu deixei em médio, o silenciando das armas do Alatro é baixo, galerinha. Então eu botei em médio, viu? Eu gosto de deixar em médio. A minha defesa é 1042, 10 fogo, 16 água, 13 raio, 17 gelo e 32 dragão, galera. O amuleto que eu utilizo é tampão, galerinha. Não estou utilizando o amuleto aqui, né? De olho crítico. Eu utilizo tampão porque o Nerd Gigante, ele berra demais. Ele sempre tá berrando. E tampão ajuda bastante, galera. Ajuda bastante ali, né? O Nerd Gigante, ele berra demais. Manto temporal impacto são os que eu tô utilizando. E o set é esse daqui, galera. Duas partes aqui do. Duas partes gama, né? Da Namiele. E três partes aqui do Alatrion, galerinha. Bora lá conhecer? Duas partes Namiele. Temos a divindade da Namiele. Atacar continuamente o monstro. Ativa aí o elemento dele nível 2, né, que aumenta o dano elemental. E duas e três partes aqui do Alatrão, que aumenta mais ainda em 20% todas as nossas resistências elementais, galera, bem bacana, viu? Então, o capuz aqui da Namiele Gama, temos surto de vigor, nível 3, peles e ferramenta nível 1, o engaste nível 4, nível 2, no peitoral do Alatrão, reforço de vida nível 3, indignação nível 1, o engaste nível 4, dois engastes níveis 1, né, o beta mais. As luvas gamas da Namiele, maratonista nível 3, resistência flagelo nível 1, engaste nível 4, nível 2. Aqui no poder escadora beta mais, temos aqui no cinturão reforço de ataque nível 3, resistência dragão nível 3, um engaste nível 4, nível 1. E para fechar as perneiras alfa, pelo fato de ter reforço de defesa nível 3 e ataque de dragão nível 4, galerinha, mais 3 engastes níveis 2. Bem da hora, né? Tá aqui o set que eu utilizo aqui contra o Nerd Gigante. Parte para os adornos agora, né? No abraço do Alatro, eu botei uma atenuadora aqui e uma joia intensificadora. Selo de dragão, galera. Aí que tá. Eu botei selo de dragão aqui, né? Nessa build para deixar, né? Aqui o selo ancião no médio. Tá vendo que ele é baixo. O selo ancião da arma do Alat são baixo. Então, com esse aqui eu deixei no médio, galera. Então, eu achei bem bacana ali, né? Que aumenta, né, o selo ancião em um nível da arma. Então, deixei em médio, que ficou bem da hora. Mas é de cada um. Vocês podem tirar esse aqui e botar outra joia, né? Aqui também eu botei uma atenuadora, botei uma joia dura de defesa aqui 4. Aqui no peitoral, duas joias de dragão nível 1. Medicina e crítica. Joia de voo aqui também. Nas luvas do tentáculo Gama, né, da Namiele. E aqui também no poder escadora beta mais biotipo e tampão para fechar, mais uma especialista aqui. E para fechar uma joia crítica, Olhos da Mente também é bem interessante, galera. Olhos da Mente contra o Nerd Gigante, né?
Canais gigantes têm aquelas partes duras, aquelas partes com ossos ali. E Olhos da Mente ajuda bastante contra o Nerd Gigante. Galera, ajuda bastante. Eu gosto de usar Olhos da Mente contra o Nerd Gigante. E para fechar uma crítica, aqui no manto dois ataques e dois desafiantes, galerinha. Então, aqui estão os adornos, né, joias, e as habilidades ficaram daquele jeitinho, ó. Defesa 6, ataque de dragão 6, tampão ficou no máximo, reforço de ataque 3, reforço de vida 3, resistência dragão 3, reforço crítico 3, maratonista 3, surto de vigor 3, exploração de fraqueza nível 2, né? Aumenta a regeneração 1. É, prolongar poder, galera, a gente pode estar tirando ele, olha só. Eu vou tirar o prolongar poder e vou botar a atenuadora. Pronto. Prolongar poder está nível 1. Então eu vou fechar na exploração de fraqueza. Então ficou 3 e 3 ali. Para ficar bem mais top, né? Bem bacana. É especialista, eu botei aqui, galera. Tá dando nível 5 ali de especialista, né? Não é grande coisa, não, né? É aquilo. Aqui pode ser. Talvez, ó, possa botar uma joia de defesa, que já aí já fecha ali em 1060, né? Eu fico com 0% de afinidade, né? Bem interessante também. Uma joia de defesa aqui. Ou aumentar o nosso ataque, né? O nosso ataque vai para 905. Aí que tá. Ou a gente põe aqui defesa 1060 ou um ataquezinho deixa 5%. Eu acho que eu vou botar ataque, galera. Vamos deixar no ataque. Mas mesmo com ataque, olha que interessante. Se a gente tira a joia especialista e põe defesa, vai para 0%. Foi para 0% de afinidade. Agora, se eu ponho um ataque, ela tá em 5%. Então é mais interessante deixar o ataque, galera. Olha que top. Por quê? Porque o ataque tá escala com olho crítico, né? Então eu acho bem bacana isso, né? A escala com olho crítico. Eu acho isso bem da hora. Então vamos deixar ataquezinho aqui, porque já tem 5 de afinidade mais 905 de ataque. Fechou. Tá aqui, galerinha. Olha que top. A build então ficou desse jeito. Bem bacaninha, né? É, o que inseto que eu utilizo é esse aqui. É o Foliacat 3 Força. Esse é o que inseto. Eu acho ele bem bacana, né? Eu sempre utilizo ele nas minhas lives, galera. Pelo fato de ter um poder muito bom, level 15, velocidade 20, cura 5, muito bom, ele é corte, né? E em segundo lugar, né, teria esse daqui, que é a Alma de Dragão Nexus, né, que já tem com elemento dragão, nível 16, poder 16, ele perde em velocidade e em cura. Aí é de cada um, né? Eu gosto muito desse daqui, mesmo não tendo nenhum tipo de elemento, mas ele eu acho ele muito bom. Beleza, galerinha, então tá aqui a build. Partir agora lá pro Nerd Gigante, beleza? Vambora e vem comigo. Descemos exatamente aqui em cima do Nerd Gigante. Em cima do bicho, galera. Já tá berrando à vontade. Então a gente já regaça agora. Vou tentar montar de primeira, galera. Oba! De primeira. Oh, glaive incerto, galerinha. É a glaive, é a glaive, é a glaive, é a glaive. Ai, que beleza. Vamos lá. Tentar cortar o rabinho dele, hein, galera. Tentar cortar. Opa! O nosso tampão, como é que funciona? Que é uma beleza, galera. Opa! O nosso tampão aí, como é que funciona? É bom demais ter tampão. Quanto né, gigante é uma beleza. Ele é
é chato demais. De novo. Olha só, galera. É segunda. É recorde. É recorde. Acho que é recorde isso aqui. Recorde de montaria em monstro aqui. Né, gigante aqui tá sendo recorde. Tentar cortar a cauda dele. Vamos lá. Bom, nossa fiação ela é muito boa. É uma fiação boa, galerinha. A arma ela tem uma fiação muito boa. Será que a gente consegue afiar a arma? Claro. Opa! Oba! Pegou, né? Deixa eu sair desse cantinho. Bora. Tá sentindo bem. Eita, nós! Que é isso? Pronto, vai, bicho. Terceira montaria, galera. É fazer o que, né? É o rei da montaria, Glaive. O que eu posso fazer? Terceira montaria aqui no Nerd Gigante, uma atrás da outra, né? Podia ganhar um troféu por montaria. Ia ser top se tivesse troféu. Vou tentar cortar essa cauda. Eu vou tentar. Ih, paralisou. Paralisou. Tentar cortar a cauda, pera aí. Vamos pra cauda. Que pena, não acertou. Vamos afiar a arma, galerinha. Tá aí, galerinha, um bom ataque aí. Bem bacana o ataque, né? Tá com um ataque muito bom. Vocês podem estar vendo. A resistência também tá legal. Resistência contra o Nerd Gigante tá legal. Tampão funcionando, que é uma beleza. Que eu acho bem interessante deixar tampão aqui, né? Contra o Nerd Gigante. Falta pegar o dourado. Peguei, peguei. Vou tentar cortar a cauda do Nerd Gigante, mas eu acho bem mais difícil. Sai de perto. E lá vem chumbo. Opa.
Opa! Ah, agora ele pegou. Pegou em cheio, né, bichão? Ih, fiquei atordoado. Ainda bem que. Tomar aqui um negocinho. Aproveitar, vou estourar esse balão. Puxa, né, gigante? Fica cara. Deixa de ser chato. Acabaram os buffs. Pronto. Montei também, de sacanagem, galera. De sacanagem. Ah, corta a montaria contra a gigante. A gigante é muito bom de se montar. Facinho, facinho, galera. É facinho. Ainda não. Ainda vou tentar cortar a cauda dele, galera. Vou tentar. A casa do Nerd Gigante eu acho mais difícil de cortar. Vamos tentar, né? Deixa eu sair daqui. Eu acho que o Nerd Gigante não vai dar não, hein, galera. Eu acho que não dá pra cortar, não. A cauda dele é bem complicada. Bem complicada de cortar. Então vamos sentar, lenha. Opa! Ah, não deu tempo. Deixa eu sair daqui. Sai desse lugar aqui. Eu não sei porque que eu tô ali. Vou tentar chamar ele pra cá. Vem cá, pra cá, vem. Opa, os buffs. Tá nervoso, tá nervoso. Não fique nervoso. Montamos de novo, galera. Eu vou bater na cabeça para quebrar logo esse chifrão dele. Não vou botar na cauda, não. Tá aí a build em ação, hein, galera. Buildzinha em ação aí. Para encarar o Nerzito. Eita, caiu.
Bom, vamos atrás. Dá aquela afiada na arma. Bora lá. Eu não cheguei a bater a cabeça dele na parede, né? Será que a gente consegue? Vou tentar aqui. Vou tentar aqui pra ver. Vamos ver, né? Claro que a gente consegue. Cuidado com o sapo. É um sapinho botando o bicho pra mimir. Bota ele pra mimir. Ai, mais uma pedrinha aqui. Será que eu consigo, galera? Onde eu acho uma pedra? Puxa, aqui, ó. Vou tentar bater a cabeça dele na parede de novo. Vai ser reto, vamos ver se vai. Vamos lá. Opa! Ô, né, gigante, você deu mole, hein? Tá na caveirinha, galera. Encaveirou, ó. Não cortamos o rabo dele, a cauda, né? Mas montamos direto. Tá bom, vou deixar ele lá dormir. Ah, eu vou botar a cabeça dele na parede de novo. Pera aí, pera aí. Ele foi tirar aquela soneca. Tem uma pedra aqui, ó. Bora lá, galera. Oxa vida, deu mole pra mim. Tá dando mole. A gente pega ele de novo. Só que eu tenho barris agora, hein? Lembrei de pegar barril, galera. Ah, que eu vou fazer? Eu acho que dá pra bater a cabeça dele aqui. Será que vai? Eu vou botar os barris aqui, ó. Ih, aqui tá muito. Eu acho que tá muito perto. Eu vou botar aqui, ó. Vamos ver se vai. Cadê os barris? Aqui, ó. Eu acho que não sei, vamos ver. Vamos ver se vai. Se não for, já era. Bora. Deixa eu afiar a arma aqui mais uma vez. Eu acho que vai. Poxa! Foi não. Que pena. Caiu, caiu. Acabou pegando no barril. Aê, galerinha! Bela finalização ali, hein? Acabou pegando os barris que eu tinha posto. Olha que legal! Ah, e essa foi boa. Essa foi boa. Que top, né, galerinha? Tá aí a buildzinha de Glaive pra tá encanando o Nerzito. Bela buildzinha, com bom ataque, uma boa defesa, resistênciazinha muito boa, quanto o Nerf gigante, né? Infelizmente a gente tem que ter carne seca de Astera, né? Pra quando a gente tomar aquele sangramento aí, tá utilizando aí. Mas foi tranquilo, foi tranquilo, foi de boa. Finalizamos aí de boinha. Ah, tem mais alguma coisa pra pegar? Não, né? Então é isso, galerinha. Mais uma build aí. De Glaive. Bem showzinha pra vocês.
né? Espero estar ajudando vocês aí. E até a próxima. Valeu e fui!